Mio zio Giovanni era agente di un'agenzia di immigrazione. Io non lo sapevo. Lui parlava molto del Brasile e dei conterranei che erano venuti qui e diventati ricchi. Che è quello che gli disse? Ele falou que tinha um tio lá em Itália, que era agente de uma companhia de imigração. Não é salvo isso. E aí pagou-lhe as despesas todas e meteu aqui, dentro deste barco. Lui me mise sulla nave e pagou tutte le spese. E eu volevo venire. Ma io lasciai lì la Carmela. Una bella ragazza. Ele deixou lá a Carmela. Una bella ragazza. Entendes, Hernandes? Isso eu entendi. Uma bela rapariga. E meu padre, minha madre? Eu sono venuto qui per diventare ricco. Milionário. Milionário. Tomara, né? Agora, de salve, lá na tua terra também, uns nascem sempre patrões, os outros empregados, não é? Agora, na minha é a mesma coisa, exatamente. Assim é em todas as partes do mundo. Não aqui, Hernandes. Não em Brasília. Meu Deus me disse, um homem faz o seu destino. E eu farò o meu. E eu farò o meu. Na noite que me pede a noiva em casamento, só fica discutindo política. Deixa de implicância, Bia. Ele parece que está mais interessado em ser deputado do que em ser seu marido. Se você continuar com isso, eu vou acabar dispensando os seus serviços. E aí o padrinho me mandaria embora. Justamente. E assim você ia parar de ficar zumbindo nos meus ouvidos que nem uma mamangaba. Eu só penso no bem da senhorinha. Ah, um dia que a senhorinha conheceu o amor... Amor não existe, Bia. Existem interesses. E vá deitar que já é muito tarde. Sim, senhora. Vamos ver os italianos que chegaram hoje à tarde? Não. Eu detesto esses italianinhos. Então, boa noite. Boa noite. ¿Cómo te llamas? Paola.
menino? Ah, cortei o pé. Uma bobaginha. Ai, meu Deus do céu. Você tem que cuidar disso, senão arruina. Foi coisa pouca. Então vai, vai cuidar da vida, vai. Lava o leite com os italianos? Só pra quem tiver criança pequena. Sim, senhor. Vai, vai, pode ir. Attenzione, con i serpenti nei piedi di caffè. E là che li si scondono. E boh, gli arbeon depisan e dove mettono la mano. Attenzione, eh. Mamma, mamma, mamma. Bravo, bravo. Eu senti o cheiro dele hoje. E se você quer saber, não tive nojo. Mas também não teve arrepio. Conversa mais sem cabimento, Biá. Ele tenta te beijar hoje. Que pergunta é essa, Biá? Tá bem, eu não pergunto mais nada também. Você ganha mais. Bom dia, senhorinas. Bom dia. Bom giorno, senhorina. Lei è la prima cosa veramente bella che vedo in questo paese. Rombia. Chi è lei? È la figlia del padrone. E você non deve aver parlato come parlò. Ma perché? Io già ti disse. Donna Isabella è la figlia del padrone. Io ho altro che questo, Gennaro. Ella também é filha dele, mas como esclava. Você não pode mexer com ela. É. Madonna mia. Isabel vai querer levar Biá quando se casar. E a senhora acha que esse casamento vai sair? Não sei. Eu acho Isabel tão desinteressada nesse casamento. E o noivo também. Isso é bom pra ela, senhora? O pai não obrigou a nada. Apenas disse que era de gosto dele. Se ela não quisesse... E ela tem um bom gênio, bom até demais. Mas já pensou se o doutor Júlio sair um casca de ferido igual ao pai? O que, que vai ser da vida dela? Está aqui, primo. O Congresso aprovou contra a vontade de Deodoro o projeto que regulamenta os atos do Legislativo e do Executivo. Depois, impediu a emissão de 600 mil contos de réis, que era um pedido de Deodoro. E pronto, foi a gota d'água. Deodoro fechou o Congresso e mandou prender os líderes oposicionistas. Isso quer dizer, ele mostrou as garras, né? É. Bom, e agora como é que ficam as coisas? E lá vai se saber. Floriano parece que tomou as dores dos congressistas. Ele e alguns militares. A coisa pode ferver mesmo. Ele fez promulgar a Constituição e agora jogou no lixo. Bom, mas logo agora que o país precisava de uma tranquilidade para sair desse buraco... E esse jornal é de 2 dias atrás. Quer dizer, essa altura muita água pode ter corrido debaixo da ponte. Nós, nesse momento, podemos estar vivendo dentro de uma ditadura. Não acredito. Floriano não endossou a atitude de Deodoro. Nós podemos ter é luta, muita luta. Não era melhor no tempo da monarquia, doutor Júlio? Os outros ensinam. Pois é, vê isso. Licença. Vai.
Senta, senta, fica aí à vontade. Ô, Nena! Faz um cafezinho que o primo Olavo tá aqui, o primo Júlio. Mas, primo, já pensou se houver uma revolução ou coisa parecida? Haverá uma retração de crédito e, logicamente, muita dificuldade para se conseguir dinheiro. Mais do que já temos? É. Aqui diz que já há uma grande agitação no Rio de Janeiro. Entre os trabalhadores da Central do Brasil, que parece que são comandados por um oficial de marinha. Fala-se, inclusive, em greve de protesto contra o fechamento do Congresso. Greve? É. E no Sul as coisas também não estão nada boas. Júlio de Castilhos apoiou Deodoro e provocou uma grande reação da oposição. As coisas estão pretas. É, o pior de tudo é que nós sabemos que Júlio de Castilho não é flor que se cheire. Esse homem é capaz de tudo. Eu ponho esse cafezinho, ô, né? Bom dias. Bom dia. Já viu sua noiva? Não, ainda não. Ah, ela deve estar passeando por aí com o Biá. Mais tarde eu falarei com ela. Nós agora estamos muito preocupados com a situação política nacional. Ah, é? Deodoro fechou o Congresso, exatamente como havia previsto. Mas que ótimo. Como ótimo? Ué, o senhor mesmo não disse que esse Congresso não valia nada? Então foi ótimo ele ter sido fechado. Com licença. Piano, piano. Vocês vão se acostumando a essa comida. Arroz, feijão, com arroz, tutti giorni. É uma comida essa que não sustenta. Não é como uma boa macarronada. Ah, a minha mulher que é monchetina para macarrão. Jesus, Jesus, o molho dela. Com carne de vitella. E pomarola in coppa. E caso, caso, caso. Minha madre pure. Ha una mano per fare la pasta. E o vinho, seu Gennaro? O vinho qui é bom? Mas que vinho? Eu não provei, não experimentei um gole desde que cheguei aqui. Eles não sabem fazer vinho. É um artículo de luxo. O manda vida da terra da gente, da tua portuguesa. E também da tua, Fernando. Hernández, seu Gennaro. Mi nome é Antonio Hernández. Capisce? É danno mesmo. Escuta, você nunca foi lavrador, não? Não. A gente percebe. É veramente bela. A escurinha também. E resto? Não são para o bico de vocês. Para evitar intrinca, é muito melhor. E você, Isabel, que ontem me falou tanto da sua carmeira. Já esqueceu? Ah, la Carmela. Claro. Mas c'è l'oceano fra noi due. Eu não sono morto. Atenção, ele vou sac. E cortar as coisas. Seu noivo está lá na sala com seu pai e o primo Olavo. Está? É, está meio preocupado. Diz que o presidente fechou o tal do Congresso. Ah, é. Escuta, vocês andaram outra vez na cachoeira, é? Não, madrinha, imagina. Acho bom mesmo, hein? Tem muita gente estranha na fazenda. Eu tomo cuidado, mãe. Vamos, se veste logo que eu vou mandar servir o almoço. Eles vão almoçar aqui? Seu pai convidou. Já pensou se ela sabe que nós fomos lá tomar banho, hein? Ah, não vejo mal nenhum. Ninguém viu a gente por lá. É, mais uma hora, né? Eles não teriam atrevimento. Você viu o olhar que aquele italiano botou em você? Parecia até que ele estava despindo assim ali. Eu vi o olhar que o outro pôs em você. Que bobagem. Engraçado, você só vê o que acontece comigo, né, Bia? Eu também nunca vi aquele brilho no olhar do Dr. Júlio. É claro. Pra ele, eu não sou fruto proibido. E não, também... menina, o almoço tá na mesa. Tá bom, mamãe, já vamos. E também nunca vi a senhora tão contente. Deixa de pensar coisa, Bia. Eu nunca botei reparo nele. Mas agora eu vou reparar. Rapazes, tratem de sair logo dali antes que venha alguém.
Tira a roupa e venite, seu Gennaro! Sta maluco! Se io vengo in acqua, mi vengo a polmonite logo. Io non tenho mais idade per isso, figlio. Vou sair dessa água! Anda! Ah, seu Honório, tá na hora do nosso descanso e a gente já acabou o serviço? Aqui não pode nadar, é proibido! E por que é proibido? Por quê? Para! O senhor que conhece por aqui, seu Gennaro, devia ter avisado para eles. Mas, seu Honório, com esse calor eu pensei que não ia nada de mal. Se eles querem nadar, vão pro rio. Aqui não! Mas as moças não estavam aqui, não era perigo nenhum. A gente não sabia. É, senhor Honório, quando der vontade, a gente vai ao rio nadar. E olha, se eu desculpe, sim, senhor Honório. Vocês têm sorte. Se fosse no tempo dos negros, vocês eram amarrados no tronco. Aqui é um lugar muito bonito e me gostou muito. Eu acho que você não entendeu. Tu tampouco começa a entender. Vem cá! Nunca mais ponga tua mão em mim. Se eu pegar vocês por aqui, vai ter! Perceba. Eu já avisei! Vai ter! Isabel? Sim? Eu vou aí tu amanhã cedo. Devo ficar lá uns 2 ou 3 dias. Está bem. Eu quero saber como andam as coisas, a situação. Não, por favor, doutor Júlio. Não vamos falar de política. Eu não aguento mais esse assunto. Eu não sabia que aborrecia tanto. É que o senhor parece não saber falar de outra coisa. Eu lhe peço perdão. Está bem. O senhor está perdoado. Já que vamos ser marido e mulher, devemos nos entender desde já. À minha volta de tu, trataremos a festa do nosso noivado. Eu tenho certeza que você é muito invejado. Assim o senhor me encabula. Isabel. Nós estamos sozinhos e... eu acho que poderíamos, se você me permitisse... Meu pai, ele pode aparecer. Claro. Claro. Não quer dar um passeio comigo? É, hoje andei muito com a viagem. Estou muito cansada. Que foi, doutor Júlio? Fale alguma coisa. Falaram que... há certos momentos que as palavras não significam nada. E eu estou vivendo um momento de encantamento, Isabel. Só falta agora o senhor me fazer uma declaração de amor. E o que eu estou fazendo? Doutor Júlio! Doutor Júlio! O senhor, seu pai e o padrinho estão a lhe chamar. Pois não. Com licença, Isabel. Tudo. O que aconteceu, Seninha? Doutor Júlio me fez uma declaração de amor. E quase me beijou. Quase? É, eu não permiti. Não sei porquê, me deu uma espécie de repulsa. Eu não entendo isso, Biá. Ele é vistoso, é tão... não é atraente, Biá? Então por quê? Não sei, a Seninha quem deve saber. Não sabem que não podem caminhar por aqui? Buonasera. Boa tarde. E o que os senhores estão fazendo por aqui? Cosa detto?
Ela perguntou o que a gente estava a fazer aqui. Desculpe, minha senhora. A gente estava só aqui a dar uma volta ao lugar para conhecer melhor a casa. O padrinho não quer que ninguém de vocês caminhe por esses sítios. Nós não vamos roubar nada. State tranquilli. Andiamo, portoghese. O que é que eles queriam aqui? Nada, papai. Estavam caminhando ao léu. É, padrinho, eles disseram que não sabiam da sua proibição. Não gosto desse povo rondando a casa, viu? Esse povo aí só tem que vir aqui quando for chamado. Eu não. Claro. O primo tá certo. Mas pode dar liberdade a essa gente, não? Com licença. Licença. Sim. Agora eu tava te falando, viu, Olavo? É, mas continua. Mas, português, deixa-me. Sim? Bem. Eu tinha esquecido de avisar você que lá se vai só quando o patrão chama. Ele não chama nunca. É, mas vá. Também com a filha que ele tem, até mesmo é que ter medo. E você, português, deixa de olhar para a mulatinha, que ela também é cria da casa. Quem é que andou rondando a casa do patrão? Quem foi? Iró. Não, espera. Fui eu. Anch'io. É. Eu também. Por quê? Não se pode ir a esta casa do homem? O que é que você falou aí, espanhol? Ele perguntou se não se pode ir à casa do homem. Não, não pode. Mas ele não sabia. O senhor cala a boca, seu Genaro. Tem respeito com ele. Aqui ninguém é esclavo. Entendido? Não me gusta tua maneira de hablar. Eu não gosto do seu jeito espanhol. E que vas a fazer? Atar-me ao tronco como hacías com os negros? Bem, Honório. Bem. Onde é que você arranjou isso? É meu, lo traje comigo. Isso não vai ficar assim. Eu converso com vocês mais tarde. Aqui você não está na Espanha. Por isso mesmo não conto com mais nada invadida. Então, por que veio? Ele não veio, tio Genaro. Mandaram. Bufando, o que é que foi? Espanhol. O que é que tem um espanhol? Ele puxou um punhal para mim. Aquele que se aperta, a lâmina pula. Ele tinha cara de assassino, patrão. É um anarquista. O agente já tinha me falado. Vai ver que foi expulso lá do país dele, vem aqui causar aborrecimento pra gente. E agora, o que é que eu faço? Ué, o que é que faz o quê? As coisas não podem ficar nesse pé. Eu vou perder a autoridade na fazenda. Ah, Honório, vai com calma, porque com essa gente aí não se brinca, não. Vai com calma, hein? Se o senhor deixar, eu abaixo a crista dele. É? Que jeito? Eu não tenho medo de faca, patrão. Não. Vai com calma. Eu conheço você, está muito nervoso, eu conheço. Vamos embora. Vocês me entenderam? Sim. Me han entendido? Sim. Não vieram para aqui para viver onde viviam os esclavos. Nem para trabalhar, só para comer. Vieram porque queriam terras. E se não se quedam com o dinheiro na mão? Se todo o que ganham é só para comer? Seu Genaro, quanto dinheiro tienes guardado? Nenhum.
Aí está. O patrão de allá é o mesmo que de aqui. Quando eu completar um mês aqui, vou exigir meu sueldo em dinheiro. Que dice, Gerardo? Espera, depois te digo. Ou então não me quedo mais aqui. Eu tenho um contrato assinado, moço. Bom, olha aqui, amanhã mesmo já dei ordem pro pessoal começar a construção das casas para as famílias ficarem reunidas, ficarem juntas, né? Porque eu me preocupo muito com o bem-estar, com a saúde de todo mundo que trabalha comigo, né? Claro, seu Décio. Agora, quanto ao senhor, seu contrato está aqui, o senhor pode ir embora. Se quiser dormir aí hoje, descansar um pouco aí, amanhã bem cedinho, pega a estrada, o Honório vai lhe ensinar o caminho, viu, Honório? É. E aqui, eu pedi que o senhor não tem mais serventia nem pra mim, tudo pronto aí. Não posso ir-me sem meu dinheiro. Passa-lo para aqui. Eu espero. Mas o senhor mal acaba de chegar, começa a me criar problema. Puxou uma arma aí pro meu amigo Honório. Ele me ameaçou. Todos han visto. Sim, é vero. Sim, é vero. Dá aqui a arma. Depois eu vou embora. Olha aqui, ô Hernandes, se o senhor me der a arma agora, o senhor pode juntar seus trapos e ir embora. Nesse momento. Pode ir embora. Nós veremos um dia. É, e o seu dinheiro você vai receber na hospedaria. Vou contar lá que o senhor abandonou o trabalho aqui. Eu vou dizer o porquê. Boa sorte. Hernandes, aspetta. Andiamo anche noi. Hernandes, Ei, aspetta, dove vai? Vocês têm contrato aqui, tem que cumprir. Eu não dispensei vocês, velho. Andiamo. Boa sorte. Sorte. Adios. Buona suerte para todos. Buona suerte, Hernandez. Nos veremos un día. Vai, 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 Hernandez, vai, vai, pelo amor de Deus. Vocês dois estão desculpados por terem rondado a minha casa, viu? Fiquem à vontade agora, com licença. Boa noite. Boa noite, Renato. Boa noite, doutor Deixo. Boa, boa. O espanhol não tinha mesmo jeito de lidar com a lavoura. O padrinho estava dizendo lá na sala que o espanhol puxou faca pro seu Honório. Diz que quase saiu morte. É? É, mas o padrinho mandou ele embora. E os outros dois queriam ir junto com ele. Que dois? Cara, você sabe, o português e o italiano. Ah, sim. Mas não foram, pois não? Não, o padrinho não deixou. Eles têm contrato, não tem? Bia, o que foi? Nada. Tava pensando numa bobagem. Me dá minha roupa de dormir? Uhum. Tava me lembrando do que ele disse. Quem, doutor Júlio? Não, Bia. O italiano. Lei a prima cosa veramente bella que vejo. Nestante. E a senhorinha não se esqueceu disso, não? Um atrevido, aquele. E na hora ficou zangada. E no fundo, bem que gostou da galanteza dele. É atrevido mesmo. Atrevido. Boa noite. Boa noite, senhorinha. E bons sonhos, viu? Domingo é dia de guarda. Dia santo. E como em todos os lugares, aqui também não se trabalha. Menos mal. É dia de escrever cartas. É o que todo mundo faz aqui.
Eu tô caindo, viu? Grazie, filho, grazie. Todo mundo faz aqui escrever carta. E você? Diz algo. Não vai escrever a tua Carmela, aos teus pais? É, credo de si. E quando a saudade mais aperta, a gente não faz nada. Pensa. Português. E você precisa escrever aos teus pais. Tenho fugido, não deu notícia. Senhor. Eu vou escrever. Vamos, vamos. Na colônia se arranja papel e tinta. Dia bonito, não é, Bial? Uhum. Vamos tomar banho na cachoeira? Você está maluca? Domingo com essa gente toda solta por aí? E além do mais, o Dr. Júlio vai chegar a qualquer momento. Ele já deve ter chegado de Itu. Não me diga que a senhorinha está ansiando por isto. Se você quer saber, estou. Já não me desagrada tanto ficar ao lado dele. Então por que não deixa que a beije se ele está querendo? Não sei. Vou deixar quando chegar o momento. Mas de novo? Vem trazendo cartas. Bom dia, meninas. Bom dia. E o patrão, ele está? É que eu trago aqui as cartas que o pessoal escreveu. As cartas são entregues ao Sr. Honório. É ele quem cuida disso. Ah, desculpe, eu não sabia. E a casa do Sr. Honório, sabe onde é que fica? O senhor vai descer... Não, pode deixar. Deixa aqui comigo, eu entrego para ele. Eu vou descer, vou pegar. Obrigado, menina. Não, não pode deixar. Dá licença que eu suba. Com licença. Estas aqui são as cartas que o pessoal escreveu. Está aqui uma que é para os meus pais e duas do meu amigo, do De Salve. Uma para os pais dele e outra para a noiva dela, Carmela. Então, bom dia, obrigado, dá licença. Hein? Nós não devemos rasgar o envelope. Que modos, Bilhar! O que que tem, Sianinha? Ele escreveu italiano. E queria que escrevesse em que idioma? Mas dá pra entender tanta coisa. E o que que ele diz? O que que ele tá dizendo? Diz... Caríssima Carmela, me recordo daquela tarde a todo instante. À noite, principalmente. E meu sangue ferve. Ai, meu sangue ferve. E sinto de novo o teu calor, o teu corpo tão... Tão o quê, senhora? Ah, não dá pra entender o resto, não. Não dá. É sim, não dá. O que é que vocês estão fazendo aqui? Não estamos fazendo nada, mãe. A gente não tá fazendo nada. Não é assim, menina. Será que eles sabem que o padrinho abre as cartas deles? Não sabem e nem devem saber, Bia. Ai, eu acho que o português não deixou ninguém na terra dele. Será que ela é bonita, Bia? Quem? Ora, quem? A Carmela, a noiva que o italiano deixou na Itália. Isso tá preocupando a senhorinha, é? Deixa de bobagem, Bia.
Eu acho que a gente pode arriscar. A cachoeira? Mas com cuidado. Então vamos? Vamos. Tão depressa. Vocês são malucos! Ah, seu Gennaro! Agora eu não sei com o patrão? Mas então, vamos sair súbito, um momento! Ah, vocês, deixa ele pegar vocês aqui outra vez e vão ver. É ainda mais pela dois. No ano que vem a gente vai ter mais de 20 mil peças produzindo, patrão. Fora os que já estão na cova. Vamos precisar de muito mais gente, hein, Honório? É, mas com o pessoal que tá aí, eu não sei não, viu? Ué, se esses aí chamar os parentes, né? Accendo in zingra la divina concè. Tengo volta vado, mamma, io saggio meglio te. Questa bocca bella, mamma, questa bocca bella. Non servite di ste cose, non servite di ste cose. Mamma tu vince per te, quello che vince per te. Mori di cose, mori di cose. O meu tio Manuel ficou rico depressa, hein? E não faz muito tempo que ele veio para aqui, não. E olha, na última carta que ele escreveu para o meu pai, ele até falava que ia comprar o prédio onde ele abriu o negócio dele. Que negócio? Um armazém. É, um armazém que funciona junto com uma padaria. Deve estar rico. E o seu endereço? Você tem? O endereço? É, o endereço. Não, o endereço dele eu não tenho, não. A única coisa que eu sei dele é que é em São Paulo. E depois do jeito que eu saí de casa, eu tive lá tempo para procurar alguma coisa. Ainda por cima, a minha mãe queimava-me todas as cartas dele. Mas olha, eu vou achar, hein? É. Você tem 2 anos para pensar com isto. Escreve a teu pai e pergunta o endereço, o endereço. E tu achas que eu vou ficar 2 anos aqui? Mas como não vai ficar? Você assina o contrato. O contrato? É. Um pedaço de papel é que é o contrato. Achas que eu vou ficar preocupando com o contrato? Cuidado com cobra, senhor. Igual para susto mesmo. Ai! Não sei porque a senhora inventou de vir por esse caminho. Você queria que nos vissem? Ah! Quem foi que trouxe essas cartas? Eu não sei, não, senhor. Nem eu. Alguém deve ter trazido e as meninas apanharam. Ah, fala aí, meninas. Cadê a Isabel? Ela saiu com o Biá. Eu não sei que tantas essas meninas ficam correndo para baixo e para cima por esses passos. É, porque não tem mais o que fazer, Décio. Não tem mais o que fazer. Ô, Honório, vai ver se encontra essas duas meninas aí e manda para casa. Sim, senhor. Dodi. Sim, senhor. Ela me abre essas cartas. Cielo, aiuto.
cumva sempre me vicino mare facevo amore ancora cuore pece spazzare su marinaro e tirare Fala, ei, o que é que tu contaste, hein? Eu não voglio que meu padre decida de repente vir para cá também, com a mamma e o resto da família. Só escrevi contando as coisas que eu visto. Com esta miséria. Se eu fizesse isso, eu ia matar a minha mãe de desgosto. Eu só falei para ela que eu estava bem, empregado, ganhando dinheiro. Essas coisas assim. E eu só. E eu também disse que estou bem. Va bene, va bene. Vamos para a água? Va bene. É, va bene, va. Um dia tão bonito, né, senhorinha? É, um calor. A gente podia até nadar. É. Eu tô escutando vozes, Bia. Na cafeira? É.